Yo voy a leer un poema que se llama Fukushima. Quando eu nascer, não quero promessas impertinentes de um mundo perfeito. Não me olhes com demasiada esperança. Não me digas que o tempo parou e que te vais redimir de tudo. Quando me tiveres nos teus braços, dá-me só a verdade, a da terra de sangue e cinza dos homens de coração mudo, de braços descarnados, transformados em metal, e das pessoas à espera de ser gente nas filas das cidades. Quando eu crescer, ensina-me a ver-me ao espelho e a ver os outros em vez de mim. Falam dos olhos lamacentos dos homens quando queimam a seiva. Quando eu quiser ser alguém, mostra-me as redes injustas, cheias de peixe inocente, e os rios apáticos, para que eu me veja outra vez e pense, e haja e mude. Quando eu quiser voar, dá-me um manual de instruções sobre o bicho-homem que escarra no berço e morde o colo da terra. Quando eu amar a tecnologia, empurra-me os pés na areia úmida e afoga-me a vaidade nas marés vivas. Não me escondas as florestas em pele e osso, os mares de luto e as paisagens escasoadas. Quero saber dos animais famintos, famintos de humanidade, das seringas de fumo que secam as veias do céu, das minas carcomidas pela cegueira, dos bairros calhados de dejetos e de ilusão, das crianças calejadas e embaladas pelos escapos. Desde cedo, quero sentir-me encurralado, beber a revolta do teu peito, ouvir as histórias do que existia, para finalmente saber que ao nascer, não sou eu que venho ao mundo, mas é ele que vive em mim. Gracias.